Oi, gente, eu tenho uma notícia pra vocês. O avião de Gabriel Diniz acabou de cair lá em... o que mesmo? Sergipe, no estado de Aracaju. Oi, a repórter, fala que é repórter, menino. Vai lá então, vai de novo. E agora nós fica com a repórter Júlia. Menino, tem que falar meu sobrenome. Gabriele. Sobrenome não é isso, não. É, sobrenome é isso. Não, sobrenome, eu sou sobrenome. Meu nome é sobrenome. Calma aí, deixa eu chegar de novo. Oi, gente. Piada. Quê? Você faz piada com tudo. Espiada? O que é isso? Piada. Ah, tá, piada. Então, hoje, que dia que é hoje? 27 de quê? De maio de ano 2019, o avião de Gabriel Diniz acabou de cair em Sergipe, de Minas Estado, Arapaju. Aracaju. É a cidade. Hã? O estado que é Sergipe. Então nós falou errado. Pode ir. Eu não falou errado. Esse vídeo. Tá, gente, agora vamos começar tudo de novo. A repórter vai falar tudo de novo, que ela é muito gata, então ela não pode errar nada. Então. Gato, mas fez de tudo. Então, o avião de Gabriel Diniz... Otávio, você é mais pão de queijo? É Diniz? O avião de Gabriel Diniz acabou de cair. O cantor, o inventador da música, o nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada, mas poderia ser. Então, olha lá, a dona do sofá. Então, que Deus abençoe as famílias dele. Meus sentimentos. Um beijo e fui. O link do vídeo que tá assim, que tá confirmando que o avião dele caiu, vai estar aí embaixo na descrição, viu? O primeiro link. Que é o único link, né? Beijo. Repórter já vai. Tchau. Tem que parar de trabalhar, né?